Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Bia Ensina. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma linda lembrancinha de anjinho. Vamos lá? Esse foi o resultado. Ficaram lindas, né? Além de tudo, essa lembrancinha é super versátil. Ela pode tanto ser usada como uma lembrancinha de nascimento, batizado ou de primeira eucaristia. Se vocês gostaram, deixe nos comentários e curta esse vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau!